Almirante da Colina de Guarulhos é o primeiro finalista da Copa Real Sport. Acabou empatando com a equipe do Ajax, mas pelos critérios, o Vasco está na final. Galera do Vasco aqui, ó, fazendo a festa. Os guerreiros do Ajax aqui. Cabeça erguida, a molecada tá indo embora, cabeça erguida. Da equipe do Vasco aqui, um dos finalistas, a primeira equipe finalista aqui, ó, indo até a sua torcida. O Ajax pecou nessa semifinal? Ah, o que quebrou nós foi o critério de empate. Chegamos no final, acordamos, demoramos muito pra acordar, tomamos dois gols. Aí quebrou, deu tempo de recuperar. Isso aí, bola pra frente, nossa camisa número 11 aqui. Os meninos do Ajax ali, saindo. Na final da Copa Real Sport. Copa Real Sport. Bora! Essa é a primeira finalista, galera. É a equipe do Vasco da Gama. Vem, depois nós vai aí. Galera, estamos com nossa camisa 10 aqui da equipe do Vasco. Vasco, finalista da Copa Real Sport. Primeiro finalista aqui. Nosso parceiro Marcelo. Isso. Marcelo, fala um pouco dessa trajetória do Vasco até essa grande final. Ah, sempre a gente vem aí, né? Nessa Copa aí, sempre batendo na trave. Sempre desacreditado aí, mas a gente sabe do grupo que a gente tem. Sempre acreditando um no outro. E graças a Deus a gente conseguiu chegar no nosso objetivo aí, que era a final. Primeiro passo já foi dado, agora é ir em busca do título. Chama a torcida do Vasco pra final. Sim, chama. Vamos todo mundo aí, todo mundo junto, que vai dar tudo certo. Deus vai abençoar mais uma vez. É isso aí, galera. Vasco, primeiro finalista da Copa Real Sport. Galera, estamos com o nosso parceiro aqui, a Islan. Destaque da partida na semifinal da Copa. Essa é aquela Copa, né? A Copa Real Sport. Isso aí, a Islan. O que você tem a falar? E mostra esse troféu pra galera aí. Representa esse troféu para você.